Pessoal, os jogos do torneio é só na mesa 6, as outras mesas estão liberadas. Quem quiser jogar apostar com outras vezes, não quer encerrar. É, galera, aqui é jogo de bolinha em Rio Verde, hein? Gordinho versus Perereca, Perereca já matando as bolas. O Gordinho tá vendo nem as cores das pelotas. Um a zero, o Gordinho nem se mexeu, hein? Aqui é torneio de bolinho diretamente de Rio Verde, Goiás. Segundo o mega torneio do nosso amigo Jorge do Ratinho. Canal Top Sinuca, sempre nos melhores eventos, hein? Toma uma cervejinha pra você refrescar a cabeça. Pega outra cadeira ali, ó. Ali, ó, cadeira ali, ó. Pega aqui, ó. É, já considerou ali. Mas está sendo rápido, 2-0. Bati a cabeça. Cuidado pra não machucar aí, hein? Quebra todos os chifres aí. Aproveitar para fazer um convite especial, hein? Nos dias 6, 7 e 8 de setembro, vamos estar na cidade de Ituiutaba, um mega evento, nosso amigo Lambari. Jogos rasgados por lá, em R$17.000 em premiação garantida. Bora para Ituiutaba. É, e aqui parece que vai dar perereca, hein? 2-0. É, o Gordinho passou a bola e ainda sobrou. Rapaz, teve nem jeito. Deu o perereca aqui. Mesa 6, Bruno e Galeguinho. Bruno e Galeguinho, mesa 6. Torneio de bolinho. Bruno, sai. É, agora na mesa aí tá o Bruno de Goiânia versus Galeguinho. Quem passar aqui vai ficar entre os três finalistas do torneio de bolinha, hein? Ô, Galeguinho.
quatro? É seis, né? Seis finalistas. É o Gordinho, o ganhador aqui e o ganhador do Edinho depois. Aqui é seu. É, e o Bruno aqui fazendo o seu primeiro ponto, 1-0 no placar, para quem faz 3. Já deixa o seu like, compartilha aí, agradecer nosso amigo Jorge Cabral por essa grande festa da sinuca aqui. Jorge que sempre apoia o canal Top Sinuca aí, hein? Sobrou ali de um jeito pro Bruno ali fazer seu segundo ponto. Fica, fica aqui, acabou aqui, já é o seu, tá? Já tá 2-0. Você tá entre 6, se você ganhar, você tá no dinheiro. Eu e quem? Você e o Jesus. Camisa azul, cadê? Camisa azul. Ali, careca ali. Chamou pra jogar? É. É, eu sei ele. Já pode ficar no jeito aí. Vai lá comer uma picanha. Dei batido. Ó, oh, o Edinho me deve uma picanha, tem uns 8 anos. Eu é menino novo ainda, o Edinho prometeu a picanha. Aí, Edinho, isso que vai ser uma picanha amanhã, viu? Vai amanhã cedo. Vamos fazer um café hoje. Boa pro Bruno aí. 2-0. Gravando. Ah,
aqui deu Bruno 3 a 0. Oi. Mesa 6, Edinho e Geise. Edinho e Geise, mesa 6. Uma cervejinha? Quero uma cerveja, escola bem gelada. Muito bem, obrigado. Vai. Ele. Oi? Bruno, tá aí dos três. Skol, gelado. Estupidamente. É, galera, agora jogão aí, hein? Vovozinho enquanto Geis. Deixa, eu vou perguntar o nome dele. Ô, pera. Ô, meu rei. Fala seu nome pra mim de novo. Jason, Cesarino, né? O nome dele é Jason. De Cesarina. Mata colada. Alô, meu rei. Ei. É, galera, isso aqui é Rio Verde, Goiás. Jogatina infinita. Eu tô aqui do ladinho aqui, só filmando. A galera tá jogando ali os jogos apostados. Mas aqui agora é torneio de bolinho, galera. Edinho versus Jason. Quem passar aqui fica entre os três finalistas, hein? Bateu um C? Quem parte? Fica perto, não. Não fica perto da mesa, não, patrão. Pessoal, foi o seguinte aqui. O rapaz bateu no taco do menino na hora da atacada e voltou a bola. Certo? Um a zero pro Edinho. Um a um.
O Edinho faz seu segundo ponto aqui. Não, moço, tô gravando aqui. Sai tudo que você fala aí. É, e o Edinho faz seu segundo ponto ali, hein? Ganhou? É, o Edinho ganhou ali do nosso amigo, ele jogou bem, hein? Tá certinho, entenderam, né? Não, é que eu tenho que mostrar pra... Comigo não tem conversa. Eu não confio em cara. Eu sei, eu vi ali. Você vê tanto que era, até o menino. Até o menino falou. Aqui, galera, é semifinal do torneio de bolinho aqui da cidade de Rio Verde, Goiás. Quem passar aqui vai fazer a final com o Bruno de Goiânia.
fodida, amor. É, o Pereca matou uma bela bola ali, hein? Volta aí, Pereca. 2x1 pra você? 2x1 pro Pereca, hein? É, empatou o jogo aqui, hein? 2x2 no placar.
golzinho por um 13 ali. Não pagou 13. Que jogo é esse? Será que o Pereca vai pra arena uma bola dessa? Não é possível. Aqui deu Edinho na final. Edinho na final. Espero o Ney começar. Não, já pode meter o pau, já tá valendo aqui. Eu não sei o que eles fizeram, cara. Eu não vi. Começou. É, galera, chegamos à grande final do torneio de bolinho de Rio Verde. Aqui agora é quem bate 5. Não é na melhor de 5, é quem bate 5. Galera, essa final aqui é quem bate 5. 5 bolinhos pra. Diretamente de Rio Verde, Goiás. Torneio do nosso amigo Jorge Cabral. Hoje, dia 31 de agosto de 2024. Canal Top Sinuca. Thank you.
Nós temos café, mano. Nós temos o primeiro lugar. Joga o jogo. Quem bater essa, lembra? Eu posso classificar você cartão vermelho. Quem bater essa, lembra? Não é cartão vermelho. Quem bater essa, lembra? Seu pior é difícil, ué. Não é fácil mesmo, não. Você é ruim, seu pior. Ué. Não é fácil, seu pior, não. Ué. Vovozinho tá pifado pra ser campeão, hein? Vovozinho pifado pra ser campeão. 4-1 no placar.
É 4x2 ou 4x3? 4x3. É, o jogo ali tá 4x3. Vovozinho pifado. Tem tudo aí pro Bruno empatar o jogo, hein? Matando essa bola, ele empata o jogo. Olha lá, vai sobrar pro Edinho. Meu Deus. Dá licença aí, Bruno. Bruno. Bruno, dá licença aí. É, galera, o pessoal fazendo a farra ali, mas se o nosso amigo Edinho matar ali, ele já é campeão, hein? Tá 4x3. Bruno tem que empatar o jogo. Passou a bola, vai sobrar. Olha lá. Se essa bola cai, vovozinho é campeão. Deixa eu ver se vai ter, vai matar a bola, se vai passar. Ô, meu rei, dá licença aí, dá licença. É, passou a bola, vovozinho. Rapaz, mas que coisa, hein? Bruno vai empatar o jogo. É, vamos ter emoção. 4x2. Aí então. Pesado, né? O jogo dos marrecos esse aí, valendo nada, não filmou, nem a queda do braço que era pra filmar. Colocar a queda do braço ao vivo. É, galera, Edinho, mas Bruno aí, o Edinho deu bobeira. Tava batendo de 4x2.
Bruno foi, empatou o jogo. E agora o Lambari ali do lado, o Lambari, o patrão do Bruno ali, só conversando na cabeça do Edinho. É, eu acredito que o Edinho foi embora, viu? Dificilmente o Bruno vai errar essas bolas. Olha lá. Jogo ganho do Edinho. Edinho perdeu o jogo. Não é possível. Aí não teve jeito. Bruno, campeão do torneio de bolinho. Fica com as fotos aí, galera. Já deixa o seu like.